Bem-vindos ao Só Filme Stop. A Fogueira das Vaidades. Filme lançado em 1990. É de comédia e drama. Tem uma duração de 2 horas e 5 minutos. E tem como atores principais Tom Hanks e Bruce Willis. Sherman, um arrogante magnata de Wall Street, erra o caminho para Manhattan e vai parar no Bronx. Lá, ele atropela um negro, o que dá início à sua ruína e início à ascensão de um jornalista inescrupuloso. Vamos ver um trecho do filme. Ali, Sherman, é uma seta! É, eu tô vendo. Bom, então vira! Eu vou virar. Caminho alternativo para Manhattan. Olha aí a rampa de volta pra Manhattan. Viu? Sherman, o que é aquilo? É um corpo! Parece É que... um animal! Não. Está morto! É um pneu grande, é só isso. Calma. É um pneu morto? É um pneu grande, Maria. Calma, fica calma. Ah, o quê? O que você vai fazer? Bom, eu não posso passar por cima, não é? Você não vai tirar de lá, não é? É exatamente o que eu vou fazer. Sherman, cuidado com os seus sapatos. Sherman, anda. Anda. Pegando nesse pneu sujo. Que nojo. Eu só quero sair daqui. Eu quero voltar para Manhattan.